Meu coração. Em 5 segundos, a emoção vai invadir este lugar. 5, 4, 3, 2, 1. Abra o seu coração e viva este momento. Buenas noches. Hola. ¿Cómo estás? Doutor Joel Francesco. Ele mesmo, coraçãozinho preparado para receber um montão de mensagens hoje. Muito bem, graças. Isso é muito bom. Preparamos junto com essa equipe algumas coisas para lhe agradar aqui no Brasil, viu? Por isso vamos prestar atenção aqui já no começo. Existem pessoas que simplesmente passam em nossas vidas. E existem outras que passam, ficam e nos ensinam a viver melhor. Saiba que você, com sua simplicidade e simpatia, conquistou o nosso afeto. Seu bom humor já fazia parte do nosso dia a dia. As piadinhas, as conversas, os conselhos. Quanta falta nos fará. Lembraremos com saudades de sua presença, sempre alegre e amiga em nosso meio. Que nessa nova fase que inicia em sua vida, você possa desempenhar com a mesma garra, coragem e otimismo que nunca lhe faltou. Ficaremos com saudades. Afinal, você é e sempre será alguém muito especial para nós. Gostaríamos que soubesse que qualquer opção que faça para a sua vida, estaremos sempre torcendo por seu sucesso. Foi muito bom conhecer você. Muito bem, esse é só o começo. Preparado para continuarmos? Vamos dar uma salva de palmas para ele, porque ele merece. Tá gostando, doutor? Se pronuncia Joel ou Joy? Joel? Joy Francesco. Isso, agora sim. Temos aqui uma cartinha que as meninas prepararam e vamos ler para você. Joy Francisco, em cada caminhada dessa vida, encontramos sempre algo valioso. E nas nossas chegou você. Há 3 anos estamos juntos. Você foi chegando, tomou seu espaço, sempre muito corajoso, simples, humilde, um pouco teimoso, mas encarou essa população de frente e se fez respeitar. Sorrisos de uns, cara torcido de outros, mas a vida é assim. Você mandou no pedaço e mostrou que a única diferença é a maneira de se falar e, é lógico, de escrever. Mostrou seu amor por seu país e soube ajudar a engrandecer o nosso. Tenha certeza de que tudo o que vivemos juntos nesse curso intensivo de 3 anos ficará marcado em nossas vidas. Francesco, se algum dia puder voltar, tenha certeza que estaremos de braços abertos para você. Tenha em sua mente que deixará aqui somente coisas boas, até sua sinceridade. E olha que és muito sincero. Demonstra a confiança que tem em nós e nós em você. Só temos uma coisa a falar de coração. Muito obrigado, de verdade. E quando estiver em frente àquele mar transparente e calmo, lembre que terá uma equipe aqui querendo estar lá com você.
seja muito feliz, nosso amigo internacional. Deus te proteja sempre, com muito carinho de toda a equipe do Santa Luzia. Viva Joinha! Eu não consigo imaginar como que é deixar o seu país e vir acá, em Brasil, junto com um povo diferente. Deixar a sua família e vir para cá. Mas pelo que eu percebo, foi bem recebido e esse curso intensivo de 3 anos valeu a pena, né? Vai deixar muitas lembranças boas, com certeza. E agora volta para sua família. E também, com certeza, a saudade de lá é grande. Se quiser chamar a Liz, telemensagem, para ir fazer uma lá, não sei onde que é. É Cuba? Vamos lá também. Tá. Maravilha, gente. É bom ver aí os rostos felizes. Triste por ficarem sem ele, mas feliz por ter vivido esses 3 anos. Por isso, agora, se alguém tem aí alguma coisa para falar, chega para cá. O microfone está liberado. Pode chegar aqui. Porque a gente diz todos os dias, mas eu tenho uma coisa para dizer, assim, que o tempo passou tão rápido e a gente deixou de passar tantos momentos que a gente está igual hoje, podia ter feito muitos mais, né? Mas pela correria, pelo dia, não o fizemos. Mas quero te dizer, Francisco, que estará sempre na nossa memória, no nosso coração, como um irmão nosso que veio para cá e tenta falar, levando um pedacinho de nós junto. E a gente gosta muito, muito de você. Fez parte da vida de cada um nesses 3 anos, conheceu a família de quase todas nós, ajudou a todas nós. Nós só temos que te agradecer, muito mesmo, de verdade. Aprendi muito com você, aprendi bastante com você. Agradeço muito por ter ficado conosco. A escolha foi muito boa, muito pertinente. Teimosinho, teimosinho. Sabe? Mas a gente aprendeu muito com você. Você nos ensinou muito, trouxe muita coisa boa para nós. Espero que tenha levado coisas boas junto também. A Sirlei vai ficar. Sabe? Então, assim, seja muito feliz na sua volta, no teu retorno. Que Deus esteja sempre ao teu lado, a tua família te proteja. Que você seja feliz sempre onde você for, em tudo que fizeres. Que seja sempre lembrado com alegria e com carinho. Muito obrigado. Uhul! Viva Johnny! Alguém mais? Um por vez, não precisa. Faz uma filhinha só, um por vez só. Próximo! Se não, chega pra cá, doutor Meus vai falar algumas palavrinhas, né? Só falar, para mim foi uma experiência inolvidável, sabe? Aprendi muito. Não só eu transmiti conhecimento, você, eu aprendi de cada uma de você. Todo dia, trabalho, choro, alegria, tristeza, mas fuimos a melhor equipe de Campo Magro, sem lugar a dúvida, tá bom? Daí só agradecer. As portas da minha casa em Cuba estão abertas para você. Tenho duas, uma em Ciego e outra na praia. Essa praia é linda, né? Espero você lá. Muito obrigado, tá? Agora estão comprometidas, hein? Vou ter que ir até Cuba também, visitar aí, né? Maravilha, gente. Nós também, em nome da Liz e Telemensagem, queremos dizer que foi muito bom ver a alegria de vocês estando com ele. E a dedicação dele com os brasileiros, com certeza, ajudou muitas vidas, na saúde de muitas famílias. Nosso muito obrigado também. E que Deus acompanhe nessa viagem e que faça morar em sua casa lá em Cuba também.
Vamos ficando por aqui. Até a próxima, se Deus quiser. Boa noite!